Fala pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Fabulous Games e vamos continuar aqui com mais um vídeo de Resident Evil 4 Remake. Vamos seguir aqui do mesmo lugar que nós paramos no vídeo anterior. Espero que vocês estejam curtindo a série. Se puder, pessoal, deixar seu like, inscrever-se no canal e compartilhar o vídeo, eu agradeço. E é isso aí, bora pro vídeo! Bom pessoal, estamos aqui novamente com a Ashley. Acabamos de resgatar ela e viemos de lá, ó. Bom, agora a gente vai ter que seguir pra cá. Já falamos aqui com o mercador. Já compramos o que tinha que comprar. Boas-vindas. Tenho uma ótima seleção à venda aqui, extra. Deixei um pouco de dinheiro ali. Não Que fiz tal nada com esse experimentar dinheiro. uma arma Vou nova, esperar um extra? pouco. Pode salvar a sua vida. A gente comprou essa arma aqui no vídeo anterior, ó. Uma nova metralhadora. Trocou pela que a gente tinha. E vamos lá. Não estamos muito bom de munição, mas tem algumas aqui. Vamos ver como vai ser. Vamos seguindo por aqui, ó. Que beleza, hein? Isso não é um bom sinal. Bom sinal, pessoal, não subi no elevador lá porque lá só ganha aqueles chaveirinhos, né? Aí. Não subi, não. Preferi não subir. Economizar nosso tempo aqui. Ih, rapaz. Bom, vamos ver o que tem aqui. Se tem recursos pra gente que a gente tá precisando. Olha ali, rapaz. Ah, não vou quebrar não, velho. Gastando munição com esses. E a gente nem acha todos, né? Acaba ficando pra trás. E aqui pelo jeito vai ter muito inimigo, hein? A gente vai pra cá. É. Deixa eu ver o que tem nessa escada aqui. Ou aqui é o nosso caminho. Deixa eu ver. É, provavelmente ali é nosso caminho, hein? Aqui eu acho que não vai abrir. É. Vamos achar Não outro caminho. seria muito fácil, né? Vamos lá. Vamos descer aqui. Olha lá. Já temos inimigo lá na frente. Munição aqui de pistola. Olha os Zé Ruelas lá na frente. Os atraparemos. Me dá um espaço. Tá. Bom, vamos ter que ir, não vai ter jeito, né? Será que a gente consegue pegar ele pelas costas? Dá, ó. Pelo menos economiza munição, né? Esconde, Ashley. Deixa eu ver o que tem por aqui. Ah, as caixas aqui, ó. Munição de pistola e munição de fuzil, boa. Outro desse aqui, ó. Bom. Se a gente encontrar, a gente volta a pegar aqueles lá de trás, lá. Ih, rapaz. Já tem um aqui, ó. Ai, me perdi de costa. Ih, deu ruim. Teve jeito. Vem. Ô filho de uma mãe. Manudos granujas. Fica atrás. Nossa, meu Deus, velho. Nem vi o bicho chegando na gente.
Caramba, usar esse peixe aqui. Bom, vamos tentar não gastar muita munição nele. Ah, tá tirando, velho. Você bateu em mim uma vez e bateu depois de novo. Aê. Bicho chato, velho. Bateu em nós duas vezes em seguida. Me empolguei um pouco. Que palhaçada é essa? É, tá bom. Tá. Cadê o... Aqui. Agora achamos um rubi, hein? Pior que a gente vendeu lá os negócios lá. Mas tá bom. Metralhadora e dinheiro. Vamos rodar aqui atrás de recursos. Spinelli e munição metralhadora. Aqui pegamos tudo, né? Outro ali, ó. Com esse som, já seriam três, hein? Bom. Vou voltar ali e quebrar aquele lá. Será que dá pra voltar? Dá. Ali, ó. Vai que a gente acha, né? Falta mais dois. Espero que a gente ache. Pra não ter gastado munição à toa. Vem, minha filha, venha. Opa, uma ervinha aqui. Não, vou deixar aqui. Nossa, ferrou. Vem. Tá. Nossa, velho. Ferrou, hein? A gente não tem bala de escopeta. Vou estrear a metralhadora aqui, né? Foram pra lá. Opa! Saudade de você. Ah, velho. Caramba, esses caras são resistentes, hein? Ah, velho. Eu tirei nele, achei que ele não ia jogar mais. Caramba, velho. Não, velho. Filho de uma mãe, velho. Ah, tomou muito dano aqui, hein? Caramba, que raiva, velho. A gente tava tão bom de...
com as nossas vidas aqui. A gente estava com 3 vidas de boa. E agora não estamos com mais nem só com uma. Bom, tem vários caminhos aqui. Tem esse portão aqui. Tem esse recurso aqui. E tem uma escada ali pra gente subir. Tem que ver pra onde vai agora. Bom, vamos ver o que tem aqui, ó. Ah, fechada. Tá trancada. Agora acho que eu vou ver o que tem aqui em cima. Ah, acho que aqui é o nosso caminho, hein? É, aqui embaixo vai estar fechado também, quer ver? Tá um sinal vermelho lá na porta lá. Deixa eu ver. Só por via das dúvidas. É, fechada. Então o único caminho é ali mesmo, a escada. Caramba, mas deu muito ruim aqui, hein? Munição de pistola, pólvora. E aqui, munição de fuzil. Tá vindo bastante munição de fuzil. Espero que não venha mais daqueles bichos lá. Que precisa da mira. Daquela mira lá. Pra ver os pontos dentro dele. O que dá pra gente fazer aqui? Ah, não dá pra fazer munição de espingarda, velho. Bom. Beleza. Vamos então seguindo. Puxar aqui. Aí vai ter que mandar ela puxar o negócio aí. Fica aí, minha filha. É, eu fiz errado. Deve ter mandado ela segurar lá já, né? Vem aqui, Ashley, vem. Ashley. Tá. Isso, minha filha, isso. Esse caminho. Sai, sai. Merda. Inferno. Ô, maldito. Aê! Caramba! Cadê? Para! Cadê ele? Aqui! Aguenta aí! Aê! Boa! Caramba, velho, eu não sabia onde tava a Ashley. Nossa, tudo deu bem? Ruim agora. Tudo. Valeu. A gente pegou aqui o item do cara, não. Pólvora. Agora fazer, hein? Munição de escopeta. Aí, ó. Boa. Beleza, vamos lá, Ashley. Pra cá. Ô, maldito. Caramba, velho.
Morre, infeliz. Aê. Os bichos são resistentes, ainda transforma nesses bichos aí. Não tá morrendo? Aí está! Uf. Filho de uma égua, velho. Que é isso? Não. Caramba, velho. Cadê? O filho de uma égua. Ah, velho, tá tirando esse bicho desganhento aqui. Bicho maldito, velho. Machucou? Não, eu tô bem. Caramba, que chato, velho. Acabou com a nossa munição de... de escopeta. Ah, tá louco, viu? Temos aqui uma porta. Opa. Dinheiro. Dá pra gente descer aqui, mas aqui é... a gente tava lá embaixo, não era? Ou não? Sabe que não lembro? Vamos descer pra ver. De onde você vai? Sei lá, acho. Ah, mesmo lugar. Caramba, velho. Vem, minha filha. Bastante inimigo aqui, hein? Bom. Vamos para cá. Ratinho ali. Munição de fuzil. É, não vimos mais os medalhões azul, hein? Caramba. Agora vou ter que descer aqui? Xiii, velho, que beleza. Que fedor. Você tá bem? Tô. Munição de pistola. Esmeralda. Tem nenhum medalhão perdido por aqui? Não. E agora? Aqui. Que lugar cabuloso, velho. Dispersa. Tá. Não. Tá. Vamos ao mesmo tempo, tá? Pode deixar. Mais uma vez. Eu errei. Tá bom. Aê. Isso. Tô gostando desse barulho, hein? Tô gostando desse barulho.
erva. Não temos nada para misturar. Ah, velho, vai vir aqueles bichos lá, né? Que é isso? Granada de mão. Ah, velho. Falei? Volta! Pode vir, seu monstro maldito! Pode vir, acho que não vem não. Nossa, velho. Aê! Caramba, velho. Que porra é essa? Mas morreu não, é? Nossa, velho. Puta teimosa. Bora. Espera aí. Presente pra você. Aê. Caramba, velho. Eu vou recusar o abraço. Eu achando que o bicho ia morrer. Você não se feriu, né? Não, tô bem. Caramba, velho. Eu achando que o bicho tinha morrido e sai um monte de espinha do bicho. Você é louco. Munição de pistola. Bom, a vida da gente tá mais ou menos. Eu vou tomar essa erva aqui, ó, pra garantir. Beleza. Falei que ia vir esses bichos, cara. Só pelo lugar aqui, eu tava ouvindo um barulho estranho. Espero que não venha mais. Pega a alavanca. Tá. Tá, vamos ao mesmo tempo. Tá, tá bom. Aê. Escuridão, velho. Calma aí, Ashley. Munição de pistola e pólvora. Bom, beleza. Tô com medo de vir outro bicho daquele lá, hein? Que pra gente fazer aqui? Aqui vai, acho que ele vai segurar. Vamos ver o que isso aqui faz. Sem energia. Então, faz isso pra mim. Pode deixar, eu sou muito boa pra essas coisas. Rapaz. E aí, acha que ficou lá? Recursos. Pólvora. Mas aí, como que eu vou trazer a Ashley pra cá, né? Bom, vamos ver se não é pra cá. É, provavelmente. Provavelmente é aqui mesmo. Ou não, né? Dinheiro e dinheiro. Acho que vão ter que ligar a energia, né? Eu acho.
Achei que era aqui. Aqui não. Nada aqui. Morceguinho. Que é isso, velho? Barulho foi esse? Ashley. Espero que esse barulho tenha sido o mercador. Peixe. Nossa, velho. E aí? Ashley, droga! O que eu faço aqui? Ah, não, velho. Sai de mim! Me larga! Caramba, velho. Será que é por aqui que a gente vai na Ashley de novo? Se liga. Aí, aqui. Nossa. É, deu ruim. Deu ruim, velho. É, deu ruim. Como que eu vou matar esse bicho e salvar a Ashley ainda? Caramba. Bom. Pensar aqui, né, velho? Eu vou ligar energia ali. Vou pegar as coisas aqui primeiro. Acho que vou ter que. Pra onde eu vou, será, hein? Que aqui não tem. Vou ter que correr. É, acho que sim. Tem que correr até aqui para poder. Eu acho que ajudar a Ashley, né? Que isso? Colar adornado. Vamos lá. Ver que vai dar. Vai dar ruim de novo, hein? Isso vai dar tempo. Ashley, droga! Papá! Meu Deus, velho. Não!
Ah, vai dar ruim de novo. Caramba, velho, como que eu faço aqui? Não sei como que eu faço aqui não. Acho que tem que matar eles por ali mesmo. Pelo canto ali. Não dá tempo de correr lá não. Caramba, velho, que chato, hein? Tem que matar eles por aqui, ó. Ou por aqui. Aqui não tem nenhuma saída, né? Que vai abrir, né? Não. Tinha mais uma erva aqui, né? Nossa, Ashley, droga! Não. Não, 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 não. Nossa! Ashley! Caramba, Ashley! Já era! Se liga! Vou te buscar! Ah, velho! Aconteceu? Aconteceu? Me matou? Nossa, velho, que difícil aqui, hein? Pior que não dá tempo de matar esse bicho. Até matar o bicho, já levaram a Ashley embora já. Caramba, hein, velho. Vai, vai, vai. Caramba, velho. Caramba, velho. Deu ruim já. Deu ruim, ó. Filho da mamãe. Tá lá, vamos lá de novo. Agora quase deu certo, hein? Vamos lá.
Pô, só duas balas de... Vai. Se liga. Filho de uma mãe, velho. Vai. Vai, ele. Sai daí, filho de uma mãe. Ah, já era. Me deixa em paz. Ah, já era. Já era. Caramba, velho. Difícil aqui, hein? Eu vou ter que mais se preocupar mais com a Ashley, não tem jeito não. Eu dou uns dois tiros nele. Enquanto ele vai se transformando, eu vou lá salvar a Ashley. Fazer o quê? Vai vir, não vira. Filho de uma mãe, velho. Ashley, droga! Ai! Muda! Ah, velho, não é que fui atirar. Aê! Mentira, velho! Mentira, ele não morreu não? Para, por favor! Ah, velho! Oh, o bicho não morreu não, velho? Louco! Caramba! Tira na cabeça dele, ele não morreu! Caramba, que chato, hein? Eu tirei na cabeça dele. Meu Deus. Feia coisa aqui, viu? Bom. É. Nossa! Sai de mim! Não! Ashley! Ah, velho. Caramba, velho.
Aê! Aê, deu certo? Caramba, velho. Cê é louco. Enfim, né? Vou pegar a erva aqui. Caramba, velho. Deu trabalho, hein? E agora? Só passar aqui, já era? Valeu. Boa, Shane. Isso deu trabalho, hein? Aquele esquema lá de novo. O que tá fazendo barulho aí? Bom, tentar mexer aqui agora. Não? Não. Deixa eu ver aqui. O outro foi mais fácil, hein? Deixa eu ver. Caramba, está difícil, hein? Deixa eu ver aqui.
Aê. Beleza. Vamos aqui. Missão para a Magna. Vou carregar a bichona já. Vamos fazer munição para escopeta, beleza. Vamos carregar isso aqui, ó. Nosso fuzil. E vamos carregar aqui a espingarda. E vamos por aqui, né? Meu Deus. Uma raiva desses bichos, velho. Filho de uma égua. Que bicho chato, velho, de acertar. Vamos ver aqui o que a gente tem aqui. Beleza. Vamos lá. Arsenal não rima com carnaval à toa. Granada de mão. Cartucho de espingarda e pólvora. Que é isso? Ainda mais controle de pestes. Chega, tem os ratos nojentos correndo por toda a minha área, deixando o lugar imundo. Alguém pode me ajudar a deixar tudo limpo e dar um jeito nesses monstrinhos de uma vez por todas? Até vi os ratos lá, mas não matei, né? Acabei não matando os ratos. Caramba, velho. Vamos pra cá agora, hein? Uma cara de arena aí, não tá? Boas-vindas. Tem interesse no quê? Deixa eu ver o que tem pra gente vender aqui. Agora a gente pegou as pedras, hein? Agora que a gente já vendeu os... Luxo não faz diferença. A gente vendeu os negócios lá. A gente tinha pegado um colar. Acho que a gente vendeu já, né? Tá de estranho. Boas-vindas. O custo-benefício é excelente. Isso eu garanto. Queria comprar a maleta, mas muito caro, velho. Vai acabar toda nosso dinheiro. A mercadoria tá em excelente estado. Eu garanto. Preciso arrumar aqui o colete, ó. Boa sorte, estranho. Reparar nossa faca. Nove. Aí já não dá pra comprar mais. Bom. Acho que vou melhorar nossas armas aqui, viu? Uma arma ajustada pode compensar uma 55 mil. Pior que nem sei qual delas arrumar. Todas caras. 50 mil a nossa Magnum. 40 mil o nosso fuzil. 30 mil a metralhadora. 55 mil a nossa escopeta. 59 mil a pistola. Ixi. O poder de fogo delas. Bom, eu acho que eu vou esperar ainda, viu? Posso ajudar? Volte sempre. Né, porque não tem muito o que fazer, né? Vamos salvar aqui. Deixa eu ver, a gente não salvou nenhuma vez ainda, né? Ou salvamos?
Bom, vou salvar aqui. Bom, vamos seguir mais um pouco. Deixa eu ver aqui como está o nosso mapa. Não olhamos o mapa mais, né? Depósito de carga. Ixi. As duas medalhão aqui, ó. Bom, vamos lá, vamos ver o que vai. O que vai acontecer aqui. Tá com a cara de arena aqui, não tá não? Vai nós proteger a Ashley de novo. Venha, Ashley, venha. Boa pegada. Você podia ficar lá em cima, né, Ashley? Com o mercador. Pelo menos ali você não correria risco. Ó. Coisas explosivos aqui. Esse é cara que vai dar ruim, velho. Outro explosivo aqui, ó. Como a gente vai conhecer um cenário, né? Opa, dá pra gente subir aqui. Munição de espingarda, munição de pistola e granada de mão. Caramba, velho. Vai dar ruim aqui, hein? Deu muita munição pra gente já. É. Falei? Leon! Olha. É o elevador. Se pudéssemos dar um jeito nessa parede. É, ele pode preparar aqui. Já peguei tudo aqui. A gente veio de lá, né? Bom, não dá pra subir mais não. Voltar mais não. Aqui, ó. Vamos ver. Uma bola de demolição? Ei, caramba. Sério mesmo? Ó, rapaz. Brinca, Ashley, hein? Então vai, Ashley, manda ver. É o que ensinam pra criançada hoje em dia? Não ouviu falar de autoescola? Volta! Caramba! Chamou a galera, hein? Eu cuido deles. Hoje amanhã me cuesta sangue. Meu Deus, velho. Caramba. Bom. Que isso, velho? Não, velho. Nossa. Sai daí, sai daí. Tô indo, minha filha, tô indo. Dragão,
Meu Deus, velho. Aê! Vai, Ash, arrebenta isso aí. Toma, Ash! O buraco tá aumentando. Dá pra subir aqui? Achei que dava pra subir aqui. Boa. Ah, não, velho. Se querem tanto apanhar, é um prazer ajudar. Vamos. Vai. Olha aí, filho de uma mãe. Nossa. Olha aí. Sai, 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 sai. Boa! Oh, caramba! Boa, Ash. Boa. Vou pegar meus recursos aqui agora. Bastante recurso aqui, velho. Dá pra subir aqui, ó. Bom, acho que pegamos tudo, né? Cadê Ashley? Cadê Ashley? Você me viu? Aquilo foi incrível! Caramba, velho. Acho que bastante inimigo, hein? Vocação. Mas foi de boa até. Pólvora. Dá pra gente mexer aqui. Vamos pegar os recursos aqui primeiro. Metralhadora. Beleza, estamos tranquilo aqui. Estamos ruim de vida aqui. Vou tomar uma. Vou pegar esse peixe aqui. Boa, peixe em si bastante vida até, né? Beleza. Vamos mexer aqui. O que isso aqui faz agora? Dá pra se trancar aqui, ó. Pra onde é aqui? A gente não veio aqui, né? Aqui embaixo.
Ah, aquela parte aqui é a parte do esgoto, velho. Ah, a gente deu a volta, tá certo. Tá fechado aqui, né? Verdade mesmo. Então vambora, acho. Sabe, eu tava pensando. A gente trabalha bem junto, né? Acho que sim. Né? Quem sabe um dia eu não veria gente como você. O que você acha? Podemos proteger os Estados Unidos de ameaças? Ah, é? De qualquer forma, temos que sair daqui primeiro. Como você é sem graça? Beleza. Vamos ver aqui para onde vamos agora. Nada de recurso aqui. Opa, as caixas escondidas aqui. Granada de mão, boa. Munição de pistola. A gente tem duas granadas de mão. Show. Granada de mão ajuda bem. Eu achei que a gente ia mexer alguma coisa aqui, mas não. Só vamos cortar caminho aqui, ó. Munição de pistola e dinheiro. Transportando o âmbar. Devo enfatizar o uso de extrema cautela ao manusear os depósitos de âmbar que estavam embaixo do castelo. Trabalhe com o máximo de respeito e obediência. É imprescindível não perturbar o sono do corpo sagrado. Beleza. Susto, velho. Bom. Esquisito aqui, hein? Deve ser disso que o Luiz estava falando. Vou quebrar isso aqui. Danada. Ih, rapaz. Bom, antes de mexer ali, eu vou pegar os recursos, né? Porque tá com uma cara que vai acontecer alguma coisa aqui, viu? E não quero perder os recursos. Munição de fuzil. Dinheiro. Minério de cristal. Progresso do projeto Fertilidade. Estimado Lord Sandler, tenho o prazer de informar notícias maravilhosas. A produção de espécie superior de Las Plagas está oficialmente em andamento. Se tudo sair conforme o planejado, tenha certeza de que vamos alcançar nosso objetivo final. A plaga realmente é um organismo magnífico. Ela é capaz de viver em qualquer vertebrado, seja humano, cachorro ou até mesmo corvos. Não há como parasita. Não há outro parasita igual no planeta. A espécie superior é especialmente impressionante, já que consegue se assimilar com o hospedeiro sem causar nenhum dano ao cérebro. Ninguém consegue resistir à força do domínio do Lord Sandler. Pelo contrário, quem resistiria após conhecer a felicidade absoluta que acompanha a ausência do livre-arbítrio? Sou a prova viva disso, como eu era ignorante. Em alguns dias eu terei terminado a administração da plaga a todos os pesquisadores de alto nível. Então eles também saberão. Quando o plano do Lord Sandler estiver concluído, todo mundo saberá. Anabel Garcia Escudeiro, chefe de pesquisa. É, velho. Bom, vamos lá mexendo aquilo lá, né? Ver o que vai acontecer.
tem nada. Então, só nos resta mexer ali mesmo. Nossa, cheio daqueles bichinhos, parece, aí dentro. Nosso ferrou. Sacra. Nossa providência divina. E logo uma profunda bênção a todos. Las plagas. Caramba, hein, velho. Bem-vindos, meus filhos. Cê é louco, velho. O porta-voz do nosso Senhor. Vai pregar pra quem liga. Caramba. Cordeiros tolos. A linha é brabo, velho. Por que recusam a... Agora, abandone seu corpo. Obedeçam. Obedeçam a voz do Senhor. Rapaz, ferrou, hein? Caramba, velho, e agora? Quem vai ajudar a gente? Ó. Oh. Ah, e sim, essa. Acabou uma missão. Que sorte, hein? Ministrará a sua penitência. Criança, não precisa ter medo. Entregue o ódio e se liberte de todo. Lá vai Asher embora de novo. Meu Deus. Foi-se embora a Ashley de novo. Sadler, seu canalha. Vá atrás da Ashley. Nossa, a gente tem que ir pra cá depois. Bom. Onde tá esses bichos aí? Ah, tá ali, ó. Bom, vamos por aqui. Deixa eu ver se aqui é o nosso caminho. É, não sei. Ah, velho. Tchau, vai. Não morreu? Como pode isso? Parece que caminha aqui, ó. Você vai, vacilão. Acabou? Caramba, achei que eles iam morrer com a granada.
Morreu nada, velho. Mocinho feio, hein? Boa. Barra de ouro. Não tem mais nada por aqui. Aqui tem. Granada pesada. E agora dá pra gente subir também, velho. Pólvora, munição de fuzil, munição de pistola. O que, que é aqui? Ah, dá pra gente seguir pra lá ainda. Gravador. Parabéns por chegar até aqui, recruta. Preparei um campo de batalha adiante só para nós, soldados. Carregado pelo sangue de gerações, por centenas de anos. É o lugar perfeito para dar um fim ao que aconteceu 2 anos atrás. Isso aqui é o Krauser? Xiii, velho. Ué, falta do Leon aqui. Arquivo do caso, Operação Xavier. Poucas pessoas já ouviram esse nome, mesmo nos postos mais altos do governo americano. E, compreensivelmente, a operação nunca foi revelada ao público. Foi feita em segredo e depois acabou sendo abandonada. O motivo era desumana demais. Tudo começou em 2002, quando uma pequena unidade das Forças Especiais dos Estados Unidos foi enviada para se infiltrar em uma área da América do Sul. Sua missão era acabar com os cartéis de drogas. A operação toda levou alguns anos para ser preparada e apenas soldados de elite foram escolhidos para participar. Não sei se a missão fracassou ou teve êxito, mas sei do destino dos soldados de elite depois que tudo acabou. Aparentemente, a unidade inteira foi exterminada, exceto o oficial comandante, o major. E não pelos cartéis, mas pelos Estados Unidos. Não deveria ser difícil extrair uma única unidade isolada. Bastaria um único helicóptero, mas por algum motivo o exército não agiu. Há boatos de que a decisão foi resultado de uma disputa de poder entre as altas patentes. Outros dizem que foi instrução direta do próprio presidente da época. Mas, já que tudo foi acobertado, nunca saberemos a verdade. Só tenho certeza de uma coisa: o governo dos Estados Unidos deixou aquelas pessoas morrerem. Jovens corajosos que dedicaram suas vidas a proteger o seu país. Quero expor esse crime, não por ser minha responsabilidade como repórter, mas por ser meu dever como americano. Observação 1. Esse documento trata da Operação Xavier e foi escrito por uma jornalista americana chamada... Observação 2. Esse artigo nunca será publicado. A situação já foi resolvida. Caramba, né, velho? Bastante informação aqui, bastante medalha aqui do pessoal do exército, né? Deixa eu ver o que mais tem aqui. Spray. Rapto de Ashley Graham.
Fase 1. Saia do campus com o alvo. Acompanhe o alvo como de costume até iniciar a fase 2. Deve haver mais 3 pessoas dentro do veículo, incluindo Becker. A unidade de Able seguirá atrás de você em um veículo separado. Continue dirigindo em sua rota habitual. Fase 2. Pare o veículo alegando ter problemas com o motor. Transfira o alvo para o veículo de Able. Fase 3. A unidade de Able mudará o trajeto. Domine e imobilize o alvo. Coloque o alvo em um container grande. Fase 4. A unidade de Becker criará uma distração. A unidade de Henry infiltrará o banco de dados da investigação e desativará sua rede. Fase 5. Reúnam-se no ponto K9 e transfira a carga para o navio. Beleza. Ó, beleza? Bom, antes de seguir aqui então, eu vou voltar lá e vou... Que tinha outros caminhos ali atrás, né? Aqui a gente já viu. Tinha um caminho pra gente ir ali atrás. Deixa eu ver. Porque provavelmente não vai dar pra gente voltar, não. Dá pra gente subir a escada também, ó. Pera aí, deixa eu ver um negócio aqui. Deixa eu ver o que tem aqui, ó. Não deve ser o mesmo lugar, né? Ué, ah, aqui em cima é... Subindo a escada, ó. Ah, beleza. Dinheiro. Pólvora. 2 pólvora. Vamos ver o que tem aqui. Mais 5 pólvora. Caramba, velho. Bastante recurso tá dando pra gente, hein? Vai ser brabo o negócio ali na frente, viu? Granada pesada. Olha isso. Mais um documento aqui. Desenvolvimento de defesa. Como solicitado, o desenvolvimento da ilha já está em andamento. Armas e outros equipamentos de defesa foram posicionados para proteção contra qualquer intruso forasteiro. Quando terminarmos, a ilha será uma fortaleza gigante. Essas defesas não aguentarão a longo prazo, mas devem durar até o fim do nosso plano. E quando concluído, estaremos muito mais perto do nosso objetivo final de demolição mundial. Ninguém conseguirá resistir ao nosso poder. Jack Krauser. Ah, olha aí. É ele mesmo. Dinheiro. Dinheiro. Mais dinheiro. Pô, bem que podia ter uma maquininha pra gente gravar aqui, né? Antes da batalha. Olha aí, velho. 3,16. Deixamos passar uns par dele, eu acho, hein? Bom, temos documentos, isso que a gente já viu, agora acho que eu vou finalizar o vídeo por aqui, viu pessoal, já está com quase 1h30 de vídeo, bom, pessoal, foi o seguinte, eu vou encerrar por aqui. A gente continua daqui no próximo episódio. Não sei como vai ser aqui a batalha, se vai ser duradoura, se vai ter demorada. Então acho que é melhor a gente encerrar. Bom, espero que vocês tenham gostado. Se puder, deixe seu like. Inscreva-se no canal para não perder nenhum vídeo aqui da série. Valeu, pessoal. Um grande abraço e até mais.